Momento de meditação. Segundo as minhas intensas expectações e esperança de que em nada serei confundido, antes, com toda confiança, Cristo será, tanto agora como sempre, engrandecido no meu corpo, seja pela vida, seja pela morte. Não importa quão ruim pareça e quão escuro fique, ainda assim, creia no seu absoluto. Nós lemos em Filipenses, capítulo 1, versículo 20. Moisés, ora, o dele, ele tentou salvar a vida daqueles pobres hebreus, e eles estavam quase tão mal, ou tão mal quanto estes dois jovens que estavam tentando salvar esta noite. Eles eram escravos e os matavam à toa sempre que queriam. E Moisés sentiu no coração que essa não era a vontade de Deus. Assim, ele tentou fazê-lo através da instrução. Ele tentou fazê-lo através dos seus próprios esforços e viu que falhou por completo. Ele mesmo fez algo que não estava certo, pois tirou-os a vida de outro homem, e isso não estava certo. Então ele foi para o deserto e ficou lá por 40 anos. Mas certo dia, ele estava pastoreando ovelhas na parte remota do deserto, e havia uma luz numa sarça. E quando Moisés chegou perto dessa luz, a voz de Deus falou com ele dessa coluna de fogo que estava naquela sarça e disse: Moisés, Moisés, ele disse: eis-me aqui, Senhor. E ele disse: tire os sapatos, porque a terra em que tu estás é santa. Tenho ouvido os gemidos do meu povo, ouvi a reunião de oração deles, lembrei-me de que lhes fiz uma promessa. Que coisa!
como isso deveria incendiar o coração dos crentes cristãos esta noite. Eu sou Deus, lembro-me de que prometi. Quão bíblico era aquela voz, e ele me disse: Moisés, estou te enviando lá para libertá-los. E Moisés, claro, como eu disse no princípio, quando você recebe um absoluto de Deus, ele os leva a fazer coisas que, ora, às vezes ridículas aos olhos das pessoas. Poderia imaginar um homem que tinha fugido dos egípcios na manhã seguinte, depois de ver este absoluto, essa palavra de Deus lhe falou um testemunho positivo, pois era a palavra, a promessa estava lá, e a vindicação do grande Deus da criação, como ele realizou um milagre na presença de Moisés e mostrou que ele era um Deus de criação. E Moisés, na manhã seguinte, pegou sua esposa e montou-a numa mula com o filho no colo e o homem de 80 anos com barba até a cintura e careca brilhando com uma vara torta na mão, indo para o Egito, gritando tão alto quanto podia: para onde está indo, Moisés? Estou indo para o Egito para conquistá-lo. Conquistar? Uma invasão de um homem só. Por quê? Ele tinha um absoluto. Ele tinha algo. Ele tinha a palavra de Deus em que podia se firmar. Um homem de 80 anos, com a mula e uma vara na mão, era tudo o que ele tinha, como a invasão de um homem só à Rússia hoje. Mas ele foi e conquistou porque tinha um absoluto. Ele tinha falado com Deus, ele tinha ouvido a voz de Deus, e ele, o fato é que ele fez isso, certo? Porque aquilo ficou com ele todos os dias de sua vida. Foi um absoluto. Ninguém tem direito de subir ao púlpito para pregar o evangelho, a menos que ele próprio tenha pisado nessas áreas sagradas, onde nenhum agnóstico ou incrédulo pode argumentar que o sobrenatural de Deus não existe. Jesus não permitiu que seus discípulos pregassem, mesmo o conhecendo tão bem. Eles tiveram de ir à cidade de Jerusalém, esperar lá até que do alto fossem revestidos de poder. Eles precisavam ter essa experiência. Moisés, sabendo que era profeta, sabia que tinha sido levantado com esse propósito, mas sem aquele contato pessoal, aquele absoluto, algo que lhe provou que quando fosse lá teria libertação para essas pessoas. Ele nunca mais foi o mesmo. Ele foi lá porque tinha o absoluto e fez exatamente o que Deus lhe disse para fazer. Não havia medo em seu coração quando ele lançou a serpente ou as varas e elas se transformaram em serpente.
e os imitadores carnais vieram com o tipo de ministério deles e lançaram e fizeram o mesmo. Moisés tinha feito exatamente o que Deus lhe disse para fazer. Não havia nada para ele fazer a não ser ficar quieto e ver a glória de Deus. Então vemos que Deus se apoderou da serpente dele e ela engoliu as demais. É assim que se faz. Ele estava convicto de que o que Deus que pôde lhe dizer para fazer isso poderia cuidar dele na situação difícil. Não podemos esta noite, com base nesse jovem entregando o coração a Cristo, nos posicionarmos sobre este absoluto de que Deus pode tornar possíveis os impossíveis. Ele pode mudar o coração dos juízes, porque pulamos tão frequentemente a respeito de outras coisas. Tomemos Deus primeiro, traga de volta a promessa. Deus prometeu que faria. Assim, lembre-se, Moisés sempre foi uma pessoa diferente, pois tomou a palavra de Deus e creu nela, e uma promessa foi vindicada a ele. Quantos poderíamos mencionar? Ao fazer uma anotação hoje, eu estava escrevendo aqui sobre Daniel, de como foi uma, ou que foi, era pena capital ele orar a qualquer outro Deus, mas ele esteve em conexão com Deus e sabia que Deus podia cuidar dele. Os filhos hebreus seriam lançados numa fornalha de fogo e seriam queimados com calor, 7 vezes mais quente do que a fornalha já tinha sido aquecida. Aqueles filhos hebreus creram em Deus, disseram: nosso Deus que nos pode livrar desta fornalha. Por quê? Eles tiveram um absoluto, eles tinham a palavra de Deus, e o Deus que pôde livrar aqueles filhos hebreus da cela, da morte, de uma fornalha de fogo, quanto mais pode livrar este mocinho judeu aqui, que está lá numa cela de morte, quanto mais ele pode. E ele ainda é o mesmo Deus Jeová que sempre foi. Nós, como o apóstolo Paulo, podemos perceber que esse mesmo Deus vive hoje, ontem, hoje, eternamente o mesmo. Então, os cristãos podem segurar a mão imutável de Deus e mudar toda a situação. A oração muda as coisas, é o que queremos fazer. O que podemos dizer sobre Josué? Como ele ia atravessar o Jordão? Parecia que Deus era um militar estranho, bem no mês de abril, quando as águas estavam volumosas assim. Mas ele disse a Josué: tome a arca e vai adiante. Ele só teve de fazer isso, e Deus fez o Jordão recuar e fez terra seca. E eles atravessaram e foram libertos. Como sucedeu? Não é de se admirar que Josué tenha dito: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Como Davi, aquele grande patriarca,
como gostaria de falar sobre ele, mas não temos tempo e muitas vezes, como ouvimos alguém falar há pouco sobre Davi e seu pecado, quando tudo isso foi perdoado, quando ele estava indo para a batalha e, como dizemos no mundo, a situação estava crítica e a oposição era grande, e Davi se prostrou lá embaixo da árvore e suou frio até que ouviu o som passando pelas amorreiras. Então foi diferente. Davi se levantou e avançou, pois tinha um absoluto que ele sabia que era Deus indo adiante dele. Não podemos fazer uma oração de fé quem vê Deus, aquele conselho de liberdade condicional lá? Claro que podemos. Cremos que podemos, se nos apegarmos a esse absoluto. Como Abraão chamou as coisas que não eram como se já fossem, porque tinha uma promessa absoluta de Deus, de que Deus lhe daria seu, lhe darias um filho com Sara. E quando ela estava com 100 anos, ou ele estava e ela com 90, ele ainda não duvidou da promessa de Deus por incredulidade, mas foi fortificado, dando louvor a Deus, e afirmamos ser filhos de Abraão. Quando temos a Bíblia escrita desde os dias de Abraão e todas as testemunhas que tivemos de que Jeová cumpre sua palavra, de que Cristo é o Filho de Deus, ele é o mediador entre o homem e Deus, e não há outro mediador além dele, e prometendo, se pedirmos qualquer coisa ao Pai em meu nome, será concedido. E afirmamos ser filhos de Abraão, quando Abraão chamou as coisas que eram como se não fossem, porque criam em Deus. Com certeza creio nisso de todo o coração. A vida de Paulo, centrada em Cristo, era seu absoluto. Isso o prendeu. Cristo foi o absoluto da ressurreição. Como lemos aqui, ele disse: Deus prometeu por juramento a Davi que não deixaria sua alma no inferno. Um juramento é o fim de toda contenda. E jurou que não deixaria sua alma no inferno, mas que o ressuscitaria, e por isso ele confiou em Deus e foi crucificado, morreu, ressuscitou e subiu ao céu, porque creu em Deus. Quanto mais, pois, que ele deu o exemplo, podemos tomar o absoluto, se Cristo pôde tomá-lo com base naquela única promessa lá, quanto mais podemos tomá-lo com milhares de promessas e com o sangue de Jesus Cristo lá para purificar nosso caminho e nos levar para o outro lado desse grande abismo de pecado que nos separou de Deus, de incredulidade, e nos levar à sua presença para falarmos com ele. Quanto mais isto poderia ser, sim, precisamos ter um absoluto.
Deus os abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.